Salve rapaziada, beleza? Eu sou o Marcel e hoje é o seguinte, vamos fazer um rolezinho de moto. A bicha é limpinha, bonitinha. Vamos dar um rolê lá no centro de São Paulo. Fazer um rolê, né? Eu tô querendo dar uma passada lá naquela mansão abandonada, Dona Margarida Brunet. Acho que é isso, Brunet. Então é isso. Gostando, já vai deixando um like, se inscreve no canal e roda a vinheta. Aqui ó, a mansão, até o garra tá aqui, no ponto turístico, ó. A rua lotas vazia, é isso, já veio milhões de reportagens aqui, todo mundo fica ali ó. A rua começa a ficar cheia de gente, todo mundo vem aqui pra tirar uma foto, ver se ela aparece aí. Imagina aí, agora a polícia tem que ter trabalho, ficar parada aqui, pra ficar vendo essa louca. Aliás, pra tomar conta dela, né?
Olha a fachada, a casa toda destruída. Será que ela tá aí? Tá? Como é que vive, hein, mano? É a casa. É puta na casa, hein? Você é louco. E se ela aparece aí? É. Vou também, ó. Vem gente, sai gente. A rua agora tá lotada. Ela já tá vazia de novo. Mas toda hora vem um carro, para, o pessoal de bicicleta vem, para. A galera. Tudo tentando ver se a Dona Margarida aparece ali. Vou dar uma casona, hein? Rapaz. Que bicho vai passar ali, ó. O barulho é grande. Ah, é lá, ó. Foi lá na frente. Lá também aqui tem uns prédios bonitos, ó. Esse aqui pra mim é o mais top. Bem na frente da casa da mulher. É isso. Vem cá, podia dar o ar da graça. Ver a cara na janela pra gente ver, hein? Olha lá em cima, deve tá mesmo. A porta tá aberta. Vê se consigo pegar ali. Olha lá, ó. A porta ali tá aberta. Será que ela tá aí? Ali, ó. A portinha tá aberta. Ela deve tá aí mesmo. Imagina, ela já não saía antes. Mais de 20 anos dentro dessa casa. Imagina agora com a repercussão, um monte de gente vindo na porta. Agora que já era. É intocada aí. Vem que é muito mato, né? Muitos anos sem ninguém limpar nem nada. Muita sujeira, tudo caindo. É isso aí, ó. Casa Dona Margarida. Partiu. Bom, é isso aí. Chegamos aí, né? Ficamos aqui um bom tempo, ela não apareceu. Mas é isso. Vai deixando like, se inscreve no canal e tchau. Obrigado.